pasó y no sé por qué razón me fui acostumbrando cada día más a ti. Nosotros inventamos la aventura del amor, llenaste mi vida y después te vi partir sin decirme adiós. Yo te di partir. Quiero en tus manos a mi herida buscar mi camino y que te sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Agora, nesse mesmo instante, sinto seu coração bater rapidamente. E sua pele treme sob meus braços, não negue. Não negue que sou seu dono, porque seus lábios estariam negando o que seu corpo grita. Olha, Hernan tem sido sincero comigo. Ele me disse que está apaixonado por mim. Sabe que bastaria uma palavra minha para que ele ficasse comigo? Algo que ele está querendo há muito tempo. Ah, é? É o que você quer? É o que quer? Por que não vai e faz isso? Hã? Não vai fazer, e sabe por que não vai fazer nada? Porque me ama. E porque não pode amar mais ninguém, você jamais mente, Marina. Não comece agora a mentir para si mesma. Capitão, eu não tenho tempo para dar explicações. Eu tenho que aceitar a realidade e arrancar de dentro de mim o que eu sinto por você. Você jamais vai deixar de me amar. E essa é a maior prova. Quero em tus manos abiertas buscar mi camino y que te sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Viram como a minha visita fez bem a vocês? Ah! A senhora Artigas já foi embora? Já. E foi muito grata pela sua hospitalidade. José, vem. Vem, sente-se. Vem. Eu quero conversar com você. Comigo? E sobre o que quer conversar? Bom, eu tenho muitas perguntas para fazer. Eu só espero que não se incomode. Ah, pode falar. Desde quando trabalha para a senhora Mercedes? Ah, bem, já faz muitos anos, senhorita. Então deve conhecê-la muito bem. Sim, até onde a senhorita permite. Ela é muito reservada. Se casou alguma vez? Ou teve filhos? Eu não quero mais alimentar esperanças que não vão se cumprir, Damian. E também não quero ser a culpada de uma separação ou de um divórcio. Porque eu não acredito que a felicidade possa ser baseada na dor de outra pessoa. A sua esposa não vai sofrer por minha causa. Você é covarde, Marina. Antes de responder, eu gostaria de saber o motivo da sua curiosidade. Me chamou muita atenção ver a dor e a angústia dela quando soube que Marina estava dentro da empacotadora durante o incêndio. Não, não era uma angústia normal, era... Bom, não era uma angústia de patroa e empregada, não era normal. Havia algo mais. Não, não é uma coisa que eu possa explicar, mas era tão nítido. Bem, sobre a pergunta anterior, eu posso dizer que a senhora Artigas nunca se casou e nem teve filhos. Então eu não entendo onde você quer chegar. Há uma única resposta que só você pode me dar.
O que é que une a senhora Artigas à Marina? O quê? Essa coragem que você tem para defender outras coisas, deveria utilizar para defender nosso amor. Mas não se atreve. Utiliza vários pretextos, desculpas, para não admitir que não tem coragem de me amar como eu te amo. E o que faz? Se nega a lutar. Se nega a lutar pelo nosso amor. E me dá as costas quando mais preciso de você. Não resta dúvida que foram feitos um para o outro. Vocês são dois covardes. Que sejam felizes. Que sejam felizes. Que sejam felizes. Não resta dúvida que foram feitos um para o outro. Vocês são dois covardes. Que sejam felizes. Bom, dá para ver que a senhora tem uma grande imaginação. Não foi em vão ter percorrido o mundo e acumulado experiências. Claro que não há nada que una a senhora Mercedes com a senhora Artigas. Claro, exceto a relação de trabalho. Ai, por favor, José, eu quero a verdade. Você viu a senhora Mercedes sofrer pela Marina no incêndio? Além disso, quando se despediu, a abraçou de uma maneira... Não é que... Essa não é a maneira de se despedir de uma funcionária que ela conhece há tão pouco tempo. Tanta dor, tanto sentimento... Só se pode sentir por alguém que se ama muito. Como uma filha, por exemplo. Não, aí já está imaginando uma novela completa. O que acha de esquecer um pouco dessa fantasia e voltar para a realidade? E qual realidade? Bom, eu gostaria de convidá-la para jantar essa noite. Verdade? Sim. A senhorita é uma mulher muito especial e... Bom, eu gostaria de conhecê-la. Quer dizer, seria bom se a gente se conhecesse. O que acha? Eu aceito, mas com a condição que me chama de você. Eu aceito. Tudo bem? A tempestade. Fuiste ave de paso y no sé por qué razón me fui acostumbrando cada día más a ti. Los dos inventamos la aventura del amor, llenaste mi vida y después te vi para ti. Sin decirme adiós, yo te di partir. Llego en tus manos abiertas a buscar mi camino. Y que te sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Quando sua mãe falou que estava aqui, eu não pude acreditar. Por que veio? Eu queria ver tudo o que aconteceu e os danos. Ah, Marina. Eu acho que seria melhor que fosse descansar, não? Você precisa. Sim. Vamos. Aliás, comentou com a senhora Artigas da possibilidade de investir na reconstrução da empacotadora?
Sim. Eu já falei com ela e disse para eu tomar a decisão. E? Bem-vindo, sócio. Bem-vindo, sócio. Não resta dúvida que foram feitos um para o outro. Vocês são dois covardes. Que sejam felizes. Fuiste ave de paso. O Capitão Fabré tem muita razão. É uma covarde. Ai, Tia Beck. Uma covarde e tonta. Por que acha que eu não me casei? Inventei mil histórias. Mas, na verdade, eu deixei passar muitas oportunidades. E eu vou me arrepender disso a minha vida inteira. E isso que vai acontecer com você. Então, você acha que... A única coisa que eu acho é que se duas pessoas se amam, devem ficar juntas para sempre. Batidas para me prevenir de algum perigo. Três vezes três. São as almas benditas do purgatório. Damiã. Um momento na vida em que nós precisamos parar, pensar onde estamos e precisamos olhar para onde queremos ir, deixando para trás tudo que impede a nossa felicidade. Sabe onde os sonhos morrem? Em um lugar que se chama medo. E é isso que acontece com você. Tem medo de se entregar ao amor. Não deixa a felicidade escapar. Escuta. Talvez ela jamais volte a bater na sua porta. Madrinha? Não se aproxime, não. Você corre perigo, Damiã. Um grande perigo. Por favor, coloca isso lá dentro e tenha muito cuidado. Bem. Sim, senhora. Ai, meu amor. Não sabe a surpresa que eu tenho. Eu não posso acreditar que finalmente você chegou. Vem. Você vai adorar. Adivinha? Adivinha. Parece que os pombinhos já vão partir. Ótimo. Avise seu Hernão quanto antes. Os pombinhos já estão no seu ninho. Damiã e Esterzinha já embarcaram. Que boa notícia. Esperem instruções.
Ele se foi. Perdi você porque sou covarde. E agora, para sempre. Jamais vou conseguir recuperá-lo. Jamais. Jamais diga jamais, porque sempre existe um caminho. Eusébia? Onde você está, Eusébia? Olhe ao seu redor e vai encontrar a solução. Mas eu não entendo por que você nunca quis me dizer o nome do pai dele. Nem mesmo em segredo de confissão. E jamais vai saber. Pelo menos da minha boca nunca vai ouvir o nome dele. Calma, Rosário. Não tem por que ficar assim. Eu não estou julgando você. Eu me entreguei. Porque estava apaixonada por aquele homem. Ele era livre. Mas um covarde. Fica tranquila, irmã. Eu já expliquei que se eu pergunto pelo pai do Lázaro, é porque talvez ele possa guiá-lo, orientá-lo. Esse homem não vai ajudá-lo, não vai querer que saibam a verdade. Por isso, quando soube que eu estava grávida, me deixou. E se casou com outra. Com uma senhorita refinada de uma família tradicional e com muito dinheiro. Eu venci. A tal Marina teve que ir embora quando viu que o Damian não a ouviu. A tonta não vai poder mais me incomodar. O que procura? Damian? Nada, nada. Simplesmente estava admirando a paisagem. Eu vou colocar um biquíni para tomar um pouco de sol. Marina. Quando sentir minha falta, lembre-se que estive ao seu lado. E você não soube valorizar. Rosário, Rosário, não vai me cumprimentar? Se dependesse de mim, eu nunca mais olharia na sua cara. Não sabe como desprezo você, Fulgêncio. Ai, antes você não falava assim. Muito pelo contrário. Adorava implorar pelo meu amor, dizendo Cala que... Cala a boca! Nunca mais repita isso. Capitania do Porto, chamando o Capitão Fabê. Me ouve?
Ouço perfeitamente. Tem que voltar para o porto imediatamente.